Foi? É muito do nada, né, velho? Nossa, mano. Demora, na moral. Por favor. Nossa senhora, cara. Só um pouquinho lagado, graças a Deus. Olha só, uma transição de tela não lagada. Que coisa, não é mesmo? Ah, pera. Ok, foi. Se eu tivesse morrido, ia ser esse hilário. Caralho, o jogo não tá lagando agora, olha só.